10 benefícios do hortelã. 1. Ajuda na perda de peso. 2. Atua contra a acne. 3. Fortalece o sistema imunológico. 4. Melhora a digestão. 5. Ajuda contra doenças respiratórias. 6. Reduz as dores de cabeça. 7. Combate a fadiga. 8. Ajuda na prevenção do câncer. 9. Previne o Alzheimer. 10. Controla o colesterol.